Fala, garotada do YouTube! Hoje eu quero falar para vocês os principais golpes que os caras dão no OLX e também no Mercado Livre e outras plataformas aí, tá? Cara, infelizmente, como não tem punição para os golpistas, né? O Ministério Público, a Polícia Federal não faz vista grossa e deixa correr, né? Então a gente tem muito golpe. Se você abrir o Google agora, você vai ver lá, jaqueta 100 reais. Basta você ver que uma jaqueta daquela não é 100 reais, é um golpe aqui. Bota lá, aparelho de solda de última geração 150 reais. Não é, cara, é golpe, né? Então você só pode comprar as coisas dentro de plataformas. Casas Bahia, Mercado Livre, até Mercado Livre você pode comprar, OLX também, só que você tem que comprar dentro da plataforma, nunca negociar de forma terceirizada, não negocie. CP, mas eu fui vender um produto no OLX e aí o cara não me devolveu o produto, ele não queria ficar e não devolveu, eu perdi meu dinheiro, tá? Mas se você tiver tudo registrado, com fotos, uma hora sai. Demora um pouco, eu concordo com você que demora, mas uma hora sai, uma hora a polícia vai pegar esse cara, tá? Então a gente tem que tentar fazer as coisas sempre dentro da plataforma. Esses dias eu fui vender um PlayStation 5 meu, não vou jogar mais, eu só vou jogar no PC, eu tô diminuindo, né, os games, a gente vai ficando velho, a gente perde interesse também. E agora eu vou jogar só no PC, jogo bem barato, Game Pass, tá? É que eu tô gostando de fazer, não tá dando visualização mesmo, então eu não vou ficar insistindo, beleza? E esse dia eu tava fazendo um vídeo, eu fui vender meu PlayStation 5, minha esposa foi vender pra mim, e aí eu tava com medo de vender e o comprador com medo de comprar. Aí eu falei assim, não, você vem aqui em casa mostrar o produto. Eu falei, vou o quê? Você é louco? Chega aí, você me assalta, né? Mete um tiro na minha testa. Negativo. Aí ele falou assim, então eu vou na sua casa. Também não, né? Eu vendo no OLX. Se entrega na sua casa e você vê. Se não gostar, você devolve. É assim. Não, mas eu tô querendo, vai demorar a chegar e tal. Então tá, vamos combinar de encontrar nós dois no shopping center, onde tem uma câmera. Eu cheguei lá no shopping center, sentei no banco. Não, aí não é pra ficar aí não, porque aí também tá perigoso. Ele, né, falou. Aí nós tivemos que entrar dentro do banco do shopping center. E aí eu mostrei o produto, ele gostou, passou o Pix, foi embora, resolvido, tá? Então o que que acontece? A gente está com medo e tem que ter medo, porque os golpistas eles estão aos montes. A justiça brasileira não faz nada contra eles. É até fácil de encontrar esses caras, mas na hora de punir, ninguém pune. Então como o cara não recebe punição, ele continua fazendo esses golpes, tá? Mas hoje eu quero mostrar para vocês alguns golpes que vocês têm que tomar cuidado na hora de comprar e na hora de vender no LX. Primeira coisa, faça tudo dentro da plataforma. Não faça isso de encontrar, levar na sua casa, faça tudo dentro da plataforma. Vai pagar uma taxinha? Vai, mas está registrado a sua venda, está registrado a sua compra na plataforma. Não faça de boca, as pessoas infelizmente são de má índole, né? Existe mais gente de má índole que gente de boa índole, tá? Claro, existe muita gente bacana, de boa índole, honesta, mas também tem muito picareta, tá, pessoal? Então vai fazer as transações? Faça dentro da OLX. Você vai fazer uma compra? Vou dar um exemplo. Eu tô aqui na OLX e você vai fazer a compra de um carro. O carro tá a metade do preço. Desconfie, cara. Desconfie, tá? Eles estão fazendo um golpe da seguinte forma. Então eu vou já dar uma dica para os vendedores. O cara pega o anúncio de outra pessoa e anuncia o produto pela metade, pelo 70% do preço, às vezes 40%, vai anunciando mais barato. Então o cara rouba o anúncio e anuncia como se fosse dele. Aí ele fala assim, vai lá na casa do fulano e você tira lá o carro lá, né? E se você gostar do produto, você vai e manda o Pix aqui pra mim. Mas não fala que é eu que tô vendendo, não. Olha, já começa errado o trem, né? Aí o cara vai lá, passa o Pix pra ele e não passa o Pix pro cara. Não faça isso. Você é vendedor? Você vai falar assim, a venda... Você põe lá no anúncio assim, venda somente com o vendedor. Eu não aceito terceiros intermediando a venda. Negociar apenas comigo aqui
Não aceito, eu negocio aqui, na plataforma, tá? E não fica dando WhatsApp pros outros também não, pessoal. Aqui tem um campo de chat, pra que, que você vai ficar dando WhatsApp seu? Você tem um chat aqui, não precisa ficar dando WhatsApp, entendeu? Então você negocia dentro do LX, mais seguro. Ah, mas o cara não quer, ele quer não sei o quê. Não, não é assim, beleza? Ah, vai combinar pra ver o veículo, tá? Você tem que mostrar o carro, né? Você tá vendendo um carro. Então, como é que você faz? Você combina o local para você mostrar o carro, tá? Né? Ó, você vai chegar lá no local, pode escolher. Shopping center é bom, né? Locais que tem muita gente, comércio, locais de venda, locais de feira de carro. Maravilhoso esses locais. Nunca leva para sua casa, não, tá? Porque você pode estar levando um assassino para sua casa, você não sabe? Então nunca leva, você vai para um lugar muito cheio de gente. Shopping center, mercado, supermercado, feira de carro, até mesmo um negociante de carro que você conheça. Muito bom, esses locais que são os ideais para você mostrar o seu carro. Você vai chegar lá, ó, meu nome é fulano, eu estou vendendo esse carro, portanto, você fala o preço para que se tiver algum golpista que passou o dinheiro para ele, não tem, e é somente eu que estou vendendo, não tem terceiro, não tem laranja, já deixa tudo claro, tá? O carro tá assim, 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 assado, custa tanto, você vai querer? Então mostra o carro pro cara, se o cara quiser, ele vai negociar com você, beleza? Hoje em dia o Pix, ele tem um valor mais alto, então você não precisa ir nem no banco, né? Cê, o cara vai passar o Pix para você, você vai conferir no seu celular, né, se o seu dinheiro caiu, tá? Dinheiro caiu, você entrega para ele ali o veículo e já fala com ele, ó, você já sabe que você tem um mês para transferir pro seu nome, se não transferir, eu vou lá, né, nessa semana eu vou colocar impedimento, né, então você vai ter problema se você não transferir, já avisa logo, né. Então é isso, a negociação tem que ser feita dessa forma. Infelizmente, nós que somos honestos, temos que correr atrás para combater, né, nós temos que nos informar para combater os vigaristas, né? De ver a polícia nos ajudar, não. É você, é sua responsabilidade lutar contra os vigaristas. É só somente sua, porque não acontece nada com eles. Você que vai ser prejudicado, tá bom? Então é importante tomar essas atitudes. Sempre quando for negociar alguma coisa pelo correio, faça pelo Mercado Livre, faça por LX. Não fica negociando por WhatsApp, não. Ah, me dá seu número. Não, você pode falar aqui mesmo. Não tem interesse, não? Vai com Deus, Deus te abençoe. Eu vou vender para outro. É assim, tá? Ah, a gente tem que evitar de encontrar com as pessoas. Não precisa encontrar. Por exemplo, você vai vender lá. Vamos supor que você vai vender um videogame, né? Vamos pôr aqui, ó. Ó, você vai vender esse PlayStation aqui, que já tá com o jogo Spider-Man, tem controle, tem tudo, tá? E você... tá querendo comprar o videogame, mas você tá com medo que seja um golpe. Não tem problema, hoje tem o LX Pay, né, que é uma plataforma igualzinho ao Mercado Pago, que seu dinheiro fica seguro, o produto vai chegar na sua casa, você vai testar, vai poder jogar à vontade, e depois, estando tudo certo, você vai e libera o dinheiro pro comprador, tá? Não estando tudo certo, você fala com a LX, eu quero devolver. Aí vai devolver, vai emitir uma ficha, você volta no correio e pronto, tudo certo. É assim que funciona, tá? Se você fizer a compra pro LX, você vai pagar um pouquinho mais caro, você que tá vendendo paga um pouquinho mais caro, mas é muito mais seguro. Não fica confiando nem comprador e nem em vendedor, tá bom? Sempre faça dentro da plataforma. Paga uma taxinha? Paga, mas é mais seguro. A CP, mas se o cara não me devolver o produto? Você tem todas as informações que você vai levar na polícia, a polícia vai checar, vai ir na casa da pessoa que recebeu o produto, ela vai ter que se explicar, né, se ali é uma casa normal, né. Agora, a única coisa que eu achava que tinha que fazer aqui no LX, e eles não fizeram, é o comprador, né, eu que sou vendedor, podia ter uma forma de especificar, só aceito recebimento de tais fulano. Aí o comprador vai falar para mim, ó, quem pode receber aqui em casa é Maria, José e João. Aí eu ponho os três nomes das pessoas. Se alguém fora desses três nomes quiser receber o produto, não libera. Então, o cara que está entregando não vai entregar, porque está fora dos três nomes. Aí seria uma segurança a mais. Mas, infelizmente, qualquer pessoa pode receber, né?
E aí, um outro problema que tem também com algumas pessoas no correio é que é o seguinte, tem um golpe que aconteceu comigo. O cara fica na... vê que o correio vai entregar uma mercadoria, ele entra na frente e fala assim, ó, eu moro aqui, pode me dar aí, tá? É um golpe que eles estão fazendo. Aí o entregador, né, ele vai e entrega a mercadoria, só que o cara nem mora lá. Pegou, foi embora, tá? Foi embora para outro lugar. Aconteceu isso comigo. Quem teve prejuízo foi o vendedor, né? O que que acontece? O vendedor teve prejuízo porque eu recebi meu dinheiro de volta, né? O que que acontece? O correio nunca pode fazer isso. Ah, você mora aí? Entra aí pra eu ver. Você não mora aí? Abre o portão aí, né? Eu vou tocar a campainha aqui, eu não sei se você mora aqui. Cadê o documento? Eu acho que tinha que ter mostrado documento também. Então, são coisas que ajudaria, né, a combater os golpes que tem aí no LX. Mas na prática, pessoal, é nunca confiar nas pessoas, não entregue o WhatsApp, faça tudo dentro da plataforma, não fica, o cara quer combinar, encontrar em tal lugar, aí você combina no LX mesmo, ó, eu quero encontrar no mercado, né, aí você fala, não, nós vamos encontrar ali no shopping, né, popular, ou no shopping ali, vai ter um estacionamento lá dentro, eu vou mostrar o seu carro lá, né. Aí você mostra o carro. Se você puder também, você pode, você que está vendendo um carro, é muito interessante você pôr numa garagem, tá? Você põe o carro na garagem e põe um anúncio lá, né? E aí você paga lá o cara o valor da garagem, depois que vender, e aí pronto, dá uma percentagem lá, muito mais seguro. Eu sei que paga um pouquinho mais, você tem um pouquinho menos de retorno, mas vale muito mais a pena, tá bom, pessoal? Cara, espero muito que tenha gostado do vídeo. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like. Até a próxima, valeu e fui, queridão!